Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Marco, também conhecido como Cramos. Esse vídeo a gente teve, vai mostrar uma conversa que eu tive na live com o pessoal sobre algumas coisas que eu ainda não gosto muito da itemização, por consequência da parte de build do próprio W4. Mas a ideia desse vídeo não é ficar falando mal, tá? Eu peço que você escute porque ele é um vídeo longo, mas você preste atenção nos motivos pelo qual eu digo que as coisas eu não gosto daquilo. E eu também vou dar ideias de como eu faria para ajudar arrumar sem ser uma coisa de modificação total do jogo, usando como o jogo é atualmente. Okay? Mas eu tô curtindo o jogo, gostaria que ele melhorasse mais um pouquinho. E acho que a gente, como comunidade, se a gente começar a discutir isso e levar para um Reddit da Blizzard, a gente tem uma chancezinha aí de ajudar eles a fazer um jogo maravilhoso para nós. Então, sem mais delongas, fiquem aí com o vídeo e, se possível, curtem, compartilhem e se inscrevam no canal. Um abraço! Eu tava pensando o que que me preocupa na itemização do Diablo para o futuro da franquia Diablo 4. Na itemização do Diablo 4. O futuro do jogo em si, para ele não perder. Mas minha placa mãe é uma 420, eu acho. Gaming. Mas ela roda perfeitamente. Ela não der DDR5 ainda, DDR4. E eu tenho preocupações. Vou pegar aqui minhas anotações, que eu resolvi fazer anotações pra gente conversar sobre essas coisas bem legal. Eu acho que é bom a gente ter isso bem formado, até para às vezes a gente tentar ajudar a Blizzard a fazer um jogo melhor. Ah, alguém vai dizer, nossa, tá se achando. Não, mas não sou eu. Nós podemos demonstrar para a Blizzard que certas coisas podem melhorar ao ponto que ela faz. Tanto que no passado, bem no passado, a Blizzard respondia muito bem a conversas com o público. Hoje em dia é que ela meio que se afastou um pouco. Tá assumindo o Panda aí? Eu senti dificuldade no último beta? Não é que eu senti dificuldade, mas eu jogo de rogue, então pra começo de jogo ele tá de boa. Mas pra endgame que ele vai começar a sofrer, né? Mas voltando, deixa eu achar aqui onde é que eu botei o... Bring the light back. Aqui é o meu problema da itemização, ele também é um problema de buildificação ao mesmo tempo, né? Porque ele é... A itemização e a buildificação, elas andam juntas, certo, pessoal? Bom a gente entender isso. Mas o jogo mudou, Doug. O jogo realmente mudou. Mudou a partir do 2700, não 2700, mas do 2000. E principalmente quando entrou no 3000, né? Que aí ali eles fizeram muita diferença. Não, mas é que tá, Pandeia. O drop eu ainda acho muito alto. Porque, sinceramente, eu não acho que vai ser difícil dropar item, porque eu não achei difícil. Em 2 dias, eu tinha tudo elite. Não achei nada difícil fazer isso. Porque se em 2 dias tu já tá com tudo topado, não é um absurdo. Foi mais difícil, ótimo, mas acho que podia piorar mais um pouquinho. O Necro teve nerfs que depois foram retornados, né? Então, efetivamente, tem que ver como é que vai ficar quando sair. Já foi uma evolução do primeiro, com certeza. Tá, deixa eu tentar explicar o que que eu vejo como um problema, tá? O problema pra mim
inicial, isso não é, é só um dos problemas, a gente vai começar assim. É, eu quero que as pessoas entendam que isso não é uma... eu não tô aqui nesse momento achando que o jogo tem que ser refeito, vai ser. Vou explicar quais são os problemas que eu vejo na itemização e na customização do personagem Diablo 4. Eu vou ficar um pouco a fundo. Eu vou mostrar... tentar mostrar que o próprio desenvolvimento do Diablo 4 estava indo numa direção correta e eles desfizeram isso. Tá? E por que que a itemização dele é muito... copiada da itemização do D3 no sistema de set já. Tipo assim, ó, aquilo que eles disseram que eles queriam fugir, eles, sem querer, talvez, fizeram igual. Tá? Porque o sistema... vamos começar do começo. Primeiro, o poder do teu personagem não tá vindo do personagem. O poder do teu personagem tá vindo dos itens. Certo? Meu personagem terminado não tinha um terço do poder que ele tinha depois que eu fiz os itens dele. Certo? Inclusive, sem equipamento, ele não conseguia continuar o trabalho dele. Não é sem equipamento, é com um equipamento meio fuleiro, digamos assim, tá? Quando a gente fala em personagem grosso da itemização, a parte mais forte e importante dela tem que vir direto do teu personagem, das escolhas que tu faz. Por quê? Porque se vem do poder dos itens, tu tá reduzindo a capacidade do player de escolher o que ele vai usar. No momento em que tu diz assim, pro teu personagem ser bom, tu precisa desses 5 itens, tu só tens escolha sobre 5 itens, porque esses 5 itens você precisa pra ele funcionar. É como a mosaic tá sendo no Diablo 2. Eu vou usar o Diablo 2 nesse momento como referência, porque tá acontecendo uma coisa muito semelhante nela. É como a mosaic. Sem as duas mosaic, você não joga de assassina de Martial Arts. Ponto. Não existe. E o Diablo 4 tem um ponto muito idêntico disso, inclusive, tá? Que é... vou usar ele, o Diablo 4 como exemplo. Vou abrir aqui o Planner. Você pega lá na Skill Tree e Rogue. Vou usar isso como exemplo, que é pra vocês entenderem bem. O Rogue tem uma habilidade chamada Rain of Arrows. Deixa eu ver se tá aparecendo pra vocês. O Rogue tem uma habilidade chamada Rain of Arrows. É uma habilidade Ultimate. Ela é um Ultimate, ou seja, é uma das, é a melhor habilidade, teoricamente. Ela tem 60 segundos de cooldown, porque, teoricamente, ela é muito poderosa. Certo? Só que qualquer pessoa que jogou com essa habilidade sabe que essa habilidade é um lixo. Ela dá dano de ruim pra mediano. A área dela é no máximo mediana. O cooldown dela é gigantesco e se torna praticamente impraticável usar ela. Ela simplesmente não funciona perante as outras habilidades da skill. Pra essa habilidade funcionar, você precisa de duas coisas. Certo? Você precisa, e é obrigatório, é uma das únicas coisas que você vai precisar. Você precisa da especialização Preparation. Vocês conhecem a especialização Preparation. Ela, a cada 100 de energia que você usa, ela reduz em 4 segundos todos o cooldown do teu ultimate. Ah, ela precisa. Mas tudo bem, esse não seria o maior problema. Embora eu já ache um problema você não poder usar, digamos, as outras duas habilidades para uma habilidade em específica. Por quê? Porque se essa habilidade sendo fraca, uma área pequena e com um cooldown gigantesco, se o cooldown dela fosse, sei lá, 15, 20 segundos, talvez ela não fosse fraca, mas com 60 segundos ela é. Você obriga o cara a usar a habilidade Preparation. Não é que a habilidade Preparation é a melhor, ela é a que faz minimamente alguma coisa. E ainda assim, só com Preparation ela é horrível, porque o dano dela é baixo. Pra ela funcionar de verdade, você precisa de um item único. Veja bem, não é um item nem coisa, é um item
único. E se eu não me engano, é uma Glove. Peraí, deixa eu ver. Essa. Bem. Isso, talvez. Hein? Não? What? Isso aqui. Você precisa desse item único pra ela funcionar, tá? Esse item único vai fazer o quê? Ele, sempre que tu usar essa habilidade, sempre que tu usar a habilidade Rain of Arrows, ele vai adicionar o efeito ao mesmo tempo de Shadow Imbuement, de Poison Imbuement e de Cold Imbuement. E aí ela vai ter dano pra valer a pena usar. Só que o cooldown continua um lixo, então obrigatoriamente tu vai ter que ter uma build com cooldown reduction, com esse item específico, e usar aquela habilidade específica para que essa habilidade aqui seja boa. Veja bem, ela não serve para nada sem ser nesta combinação específica. Tá? Isso demonstra uma coisa muito séria, que é... os caras, por saber que é assim que o pessoal vai usar essa habilidade, nerfaram a skill. A skill, ela é ruim. Porque se tu usar todas essas combinações, ela vai ficar boa. Ou pelo menos decente. Então, olha a lógica deles. Como tem essa combinação absurda e óbvia, porque o que que acontece? Eles se ferram e precisam nerfar depois coisas que eles não conseguiram prever. Mas isso aqui é facilmente previsível, certo, pessoal? Então, como eles conseguem prever que o cara vai usar essa combinação para que isso dê o máximo de dano possível, tenha o máximo de uptime possível, eles nerfaram a habilidade ao extremo. A habilidade tem 60 segundos de cooldown, o que ela poderia ter menos, mesmo sendo Ultimate. Não é obrigado o Ultimate a ter 60 segundos de cooldown. Tá? Ela não dá um dano absurdo, o dano dela é bem mediano, né, pessoal? Se você vai em consideração que... aí duas vezes de 100% de dano no Ultimate é 100%... quantos segundos? Duas vezes, não dizem quanto tempo. É tu, se eu não me engano é assim, é duas vezes o segundo. É 200% de dano, basicamente. Tu, acabou. Isso que ela faz. E fica 60 segundos sem poder usar. Se tu tiver um redutor de 30% de cooldown, mais a skill lá, e tu conseguir rapidamente gastar 100 de energia e recuperar essa energia e gastar, tu vai levar em torno de... 25 segundos pra poder soltar Rain of Arrows de novo. Tá? 20, talvez, assim. Bem roubado. Olha a lógica de criação do personagem dos caras. Eles pegam a coisa mais absurda possível pro item, e depois eles vão lá e arrumam a skill. A skill não funciona sozinha, ela precisa de toda a combinação pra funcionar. Por quê? Porque eles já preveram como vai ser usado e vai depender de item. Isso é verdade pra tudo. Tá? Isso é verdade pra todas as skills do jogo. Eles, tudo que eles conseguem prever de como tu vai usar o percentual, ó, isso ali dá mais 30% de dano pra tal skill. Eles vão lá e reduzem, porque lá vai ter mais 30% de dano pra tal skill. Aquela ali vai dar mais 15% de dano pra tal skill. Aí eles vão lá e pioram a skill, porque lá vai ter mais 15% de dano pra tal skill. Só que no momento que tu faz isso, tu faz o quê? A skill se torna ruim sozinha e ela precisa daquela habilidade pra se tornar decente. Como ela precisa daquela habilidade pra se tornar decente, você cortou a oportunidade do player escolher que item ele usava uma vez. Porque tu vai precisar de um item no teu personagem, já é específico qual é. E não é por uma coisa interessante, é simplesmente por apego, como aumenta o teu dano em 20%, teu dano em 30%, dá um tiro a mais. Sérgio Souls, valeu pelo follow, amigo, muito obrigado, stay a while and listen, e participa aí com a gente da conversa. Aumenta a tua história por um, aumenta a tua história por dois, ele faz um efeito a mais. É tudo coisa pra aumentar o dano, entendeu? É tudo coisa pra aumentar o dano. Então, por exemplo... se o Necro for montar um personagem baseado em Summon, ele vai usar duas das seis habilidades dele pra Summon.
Certo? Faz a duas das seis habilidades pra Summon. Como ele vai usar duas dessas habilidades, significa que ele tem quatro. Se tu pegar a árvore de skill de Necro, isso já não tem nem sentido. Tá? Porque tu pega aqui, ó, a habilidade de Necro, tu tens uma habilidade padrão, uma habilidade core, né, uma habilidade básica pra gerar ação, uma habilidade core pra gastar. Aí, teoricamente, tu tens uma habilidade que ela é feita pra tu ter algum tipo de defesa, e por algum motivo eles resolveram botar Corpse Explosion no meio. É, tipo, a gente tem Bone Prison e tem Blood Mist, e aí botaram uma explosão de corpo no meio. Ok. Tu tens uma habilidade de Curse, tu tens uma habilidade de Crowd Control, né? Ou também defesa, que as duas são, no caso, é um tipo de utilidade. Na verdade, isso aqui é dano e Crowd Control, né? E tu tens o teu Ultimate. Só que tu só tem quatro espaços, então tu vai ter que, no mínimo, duas dessas áreas do Necro, tu vai simplesmente desconsiderar automaticamente. Não pode usar elas, porque tu tem que usar duas habilidades pro teu Summon que não tá nas habilidades. Mas teus Summons não são habilidades, você não escolhe ter eles. Você só tem. Só pode ter seis. Vou mostrar aqui então. Então assim, ó, o Necro ele tem as habilidades básicas, as habilidades core, as habilidades de utilidade ou salvação, né, ou movimentação, habilidades de curse, outras habilidades de dano em área ou de dano forte e ultimate. Tu não tem como ter tudo, se você é um Necro de Summon você só vai ter 4 das 6 habilidades, porque 2 espaços você vai usar. Só que pro Necro de Summon funcionar bem, você vai ter que ir lá na sua gear, e você vai lá e vai procurar assim, ó. Skeleton, tá? Você vai querer pegar a habilidade que aumenta em 2 nos teus Skeleton Warriors, e tu vai querer pegar a habilidade que aumenta em 2 nos teus Skeleton Mages. Então automaticamente, porque esse poder não tá no personagem, esse poder tá nos itens, certo? Você retirou 2 espaços de itemização do personagem, automaticamente. Isso é exatamente como funciona no Diablo 3. A única diferença é que lá é 8. Porque eles conseguiram fazer que todos os itens 7 são de 6 espaços, né? 6. É 6 espaços. Porque todos fizeram considerar que todos os itens 7 são de 6 espaços. E você vai usar eles para poder ter as habilidades todas do item 7. Mas a lógica é a mesma. Isso destrói a itemização por quê? Porque alguém vai dizer assim, Marco, mas sempre existe o item melhor em slot. Concordo, sempre existe o melhor em slot. Só que quando o melhor em slot, ele são habilidades estáticas, como por exemplo, mais skill para isso, redução de dano daquilo, velocidade de ataque, tu consegue achar e procurar em outras áreas, tu não é obrigado a pegar aqui, ali ou lá. W Imortal é igual ao Diablo 3, pessoal. É um pouquinho de diferença, mas ele é muito semelhante. Eles caem num sistema semelhante, não igual, mas semelhante, né? Só porque o Diablo Imortal é no lado esquerdo é o 7, no lado direito são os únicos. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. E é isso que me preocupa a itemização. Porque a itemização do Diablo 4 tá indo na direção do... Eu não tenho, na verdade, escolha nenhuma. Eu sou... Eu preciso ter isso pra funcionar. Segundo ponto, que é um problema na itemização de Diablo 4, que esse eu não vejo... esse primeiro, eu tenho uma ideia do que fazer pra arrumar ele. A gente vai falar com isso mais à frente. Esse segundo ponto eu não vejo como arrumar, eu só vou dizer ele e a gente vai considerar que esse ponto vai ser pra sempre. Mas ele não é... Esse não é o mais impeditivo dos dois. O primeiro é pior do que o segundo. O primeiro tem que arrumar. O segundo não tem, mas o segundo é menos pior. O segundo ponto do Diablo 4 é que... Você vai precisar de uma itemização genérica igual a do Diablo 3 no ponto de nas coisas que são mutáveis. Então, por exemplo, você vai querer que todo amuleto tenha todas as habilidades ofensivas. E toda calça tenha todas as habilidades defensivas, sendo que se tu é de inteligência, tu vai querer ter armadura. Se tu é de força e destreza, tu vai querer ter resistência, que é a mesma lógica do Diablo 3. Por que que tu não vai se importar com o número que tá ali? Tu só quer que tenha. Porque o jogo não tem cap de nada. O jogo não tem cap... O único que ele tem um cap. Ele tem cap de velocidade de movimento. O jogo não tem cap de resistência. Então, tipo, quanto mais resistência tiver, melhor. Porque tu quer atingir o máximo possível de resistência.
Então tu nunca vai se importar em realmente olhar, esse item eu não preciso porque eu já tenho essa quantidade de resistência, eu posso fazer outra escolha. Eu posso não usar resistência aqui e usar outra coisa. Não tem isso, porque o jogo não tem cap de resistência. E o pior, ele tem ainda diminishing returns. Para cada 1% de resistência que tu tem, tu ganha um pouquinho a menos no próximo porcento. Então se tu tá, começa de 0 de resistência e tu botar um item que tem 100 de resistência, ele não vai te dar 100. Tá? Ele não tem cap de resistência, ele não tem cap de chance de luck hit, ele não tem cap de redução de cooldown, ele não tem cap de não sei o quê. É tipo, o cap é o máximo possível pelos itens que tu conseguir achar. Então é claro que vai ter um máximo, porque tipo, não vai ser possível fazer 100% de redução de cooldown, não tem item suficiente pra isso. Porém, ele não tem cap. Aí entra de novo naquilo que eu falei. Ira genérico. Eu quero o máximo de redução. Onde tiver redução, eu vou querer. Quando tem cap, tu quer atingir o cap ou o soft cap, porque às vezes tu tem o chamado diminishing returns, né? Então, tipo assim, até o 25 é bom. Acima do 25, tu vai pagar muito pra receber pouco. Aí tu não vai querer. Cap é o máximo, é o valor máximo. É tipo, resistência em Path of Exile, resistência em Last Epoch, Diablo 2, Green Dawn. Todos os outros jogos que não se chamam Diablo 3, Diablo 3 e Diablo Imortal. Cap 75. Chegou em 75, tu não precisa mais. Então tu não se preocupa mais com aquela resistência, com aquela coisa, e tu vai fazer outras escolhas. E aí tu vai pegar uma arma que tem 3 habilidades, 2 interessantes e uma que não te interessa. Tu vai procurar uma coisa diferente pra poder fazer uma melhor itemização. Ou às vezes tu vai guardar essa arma, porque quando tu achar um amuleto melhor, pra poder descartar esse amuleto pra encaixar essa arma pra resolver aquele problema. Quando tu não tem cap, tu nunca resolve o problema, porque tu sempre precisa de mais. Mais. Sempre precisa de mais resistência, sempre precisa de mais armadura, sempre precisa de mais redução de cooldown pra aquilo que, pra build que é baseada nisso. Sempre precisa de mais geração de recurso pra build que é baseada nisso. Sempre precisa de mais, porque não tem o máximo pra tu dizer, ok, eu cheguei aonde eu quero, agora eu vou pro próximo nível. Não tem. Esse é um problema. Só que isso não tem como mudar, porque isso é base do jogo. Eles teriam que mudar como funciona toda a base de atributo do jogo. Isso não vai mudar. A gente já sabe que isso é uma coisa que não tem como mudar. A gente tem que entender que isso vai ser assim e tentar dar ideias para melhorar a itemização do jogo, entendendo que ele vai ser assim. Primeira coisa que eu faria. Todas as habilidades ofensivas. E... Ah, por que não? De ofensa? Ok, não dá. Enfim, todas as habilidades ofensivas que não sejam extremamente específicas e desconectadas das classes. Por exemplo, aumenta em 10% o dano de inimigos vulneráveis. Pessoal, fala baixo. Aumenta em 10% o dano de vulneráveis. Invulneráveis. Essa é uma habilidade extremamente específica, é só para um tipo de habilidade, certo? E é genérica, todo mundo tem acesso a isso. Eu tiraria todas as habilidades que são específicas, que não sejam específicas, ou seja, que são genéricas, de ofensivas, e que sejam de classe, eu tiraria dos itens com aspecto. Eu deixaria os aspectos divididos da seguinte forma. Habilidade de suporte, tipo velocidade de movimento e coisas do tipo. Na verdade não é suporte, a palavra certa, eles têm aqui o nome certinho. Utilidade defensiva e recursos, tá? Utilidade defensiva e recursos. De ofensiva, deixaria exclusivamente as que são extremamente específicas, mas não ligadas à classe. Por quê? Ao ser genérico, as habilidades ofensivas, você não obriga as classes a pegarem algo por a skill dela. Ah, a minha skill X precisa daquela habilidade ofensiva. Eu pegaria essas habilidades que estão hoje em dia como aspectos de poder
eu jogaria na árvore de habilidades. Como upgrades das skills que você pode ou não pegar. Hoje, as skills têm uma sequência de upgrade que é 1, 1 e 2. Faz 1, 2 e 2. E bota aqui no meio a outra habilidade. Então, por exemplo, o cara quer pegar a habilidade lá do Reign of Arrows. Deixa eu voltar pro Rogue aqui. Rogue. É? Hoje o Rogue tem Booming Skill Effects Applied to Reign, são 20% de mais potência. Ok. Ou tu pode pegar. Ao invés disso, aplica todos os Imbuement Effect. Entendeu? Aí a última. Rain of Arrows, a segunda wave da Knockdown. Tá? Por 3 segundos. Ou tu pode pegar. Reduz em 10 segundos o cooldown de Rain of Arrows. Só pra ter uma ideia, certo? Tira o poder dos aspectos. E dos únicos que tem modificação direta em skill pra melhorar dano. Já vamos conversar sobre isso. O único que tem a modificação direta em skill pra melhorar dano. Tipo, aumenta em dano em 30%, dá o dobro de arrow, bota todas as skills de dano junto. Isso é tudo modificação direta de dano. Ele não muda como a skill funciona. Ele dá dano a mais. É só isso que ele tá fazendo. Então tira essas habilidades dos únicos e dos aspectos e joga na árvore como parte de escolha. Isso faz com que você consiga usar as habilidades independente do item que você tenha. Então te dá mais opção de escolha, aumenta a tua itemização. Certo? Ao mesmo tempo que deixa o poder lá pra tu poder usar. E aí tu pode balancear as skills pra ela funcionar por si só. E não depender de ter o item tal pra balancear. Não. Beleza, se o cara escolheu essa habilidade da direita, ele tem os três efeitos ao mesmo tempo. Então ele vai dar mais ou menos tanto de dano. Se o cara escolher a habilidade da esquerda, ele dá 50% mais dano quando usa um efeito. Ou 100% mais dano quando usa um efeito, em vez de ter três. Ele consegue balancear melhor isso, porque é indiferente. Certo? Consegue, às vezes, diminuir o cooldown, aumentar o dano base, enfim, um monte de coisa pra fazer. Aumentar a área, tudo isso, baseado numa... Porque tu tirou isso lá do aspecto. Pedro Henrique, valeu pela inscrição lá no YouTube. Stay while and listen. E participe aí com a gente da conversa. Salve, Nave. Outro ponto é o seguinte. A Blizzard já tinha feito isso. Eu vou provar pra vocês. A Blizzard começou certa. Mas que lembra pra vocês o que eu disse que aconteceu com a Blizzard? Ela tomou uma guasca dos caras dizendo vocês são obrigados a se virar e a botar isso pra funcionar em tanto tempo. E eles foram descartando tudo que era interessante de itemização e tudo mais, porque ia dar mais trabalho fazer. E fizeram uma versão mais genérica do jogo. Eu vou provar pra vocês que a Blizzard já fez. Isso aqui é o update quartenário de setembro de 2020. A árvore de habilidades na época era diferente. Eu até acho mais bonitinha. Funcionaria, tá, ainda. Mas enfim, não, o formato não é importante pra isso. Quer ver? Aqui. Essa habilidade aqui, ó. Guardian Bolts creates an additional bolt. É uma habilidade de aspecto hoje em dia. Eles tiraram da árvore e jogaram pro aspecto. A árvore era baseada em dar vários upgrades na tua skill. A tua ia dando vários upgrades nas skills de formas diferenciadas. Eles tiraram um monte desses upgrades e jogaram pra aspectos. Pode ver que ele tem umas áreas diferentes que também que geram esses efeitos que eram os aspectos. Ó, overcharge 1, 2, 3 e tal. Tá? Eles literalmente tiraram os aspectos da árvore e jogaram pra itens normais. Fazendo o que eu te disse? Reduzindo a tua opção de jogar o jogo. Então, porque eles te botaram coisas... aquela build funcionar no nível que eles esperam que ela funcione, você tem que usar aquele equipamento. Esse é o defeito. Tem aquele equipamento, ela não vai estar dentro do ponto esperado pela Blizzard, e portanto tu vai estar jogando capado, o que provavelmente vai te impedir às vezes de fazer um boss de endgame, alguma coisa, porque tu vai estar jogando abaixo, tu precisa fazer aqui. Já tem. Então eu tiraria esses aspectos ofensivos, porque são os que mais fazem diferença, e jogaria eles para as árvores, tá? Tanto dos únicos, quanto dos aspectos.
Ah, Marco, mas aí o que, que o único vai ter de único? Únicos deveriam ter duas coisas como objetivo. Uma delas, ter habilidades estáticas em valores que não são possíveis achar. Então, por exemplo, o Shaco. Shaco é uma boa demonstração de um único bem feito. Pode ser que ele seja muito poderoso, precisa ser diminuído um pouco. Mas ele é uma... Shaco, ele com Crest, né? Ele dá de 10 a 20 de redução. Eu talvez acho que isso pode ser demais. Eu acho que de 5 a 10 talvez fosse o que deveria ter ser. Mas enfim. E 4 para todas as skills. Talvez devesse ser 2 ou 3. Tá? Mas são habilidades estáticas. Todas essas duas habilidades existem em itens normais. Né? Tu pode achar no anel, tu pode achar não sei o quê. Tem lá. Só que são habilidades estáticas. Ele não tá mudando o absurdo do teu jogo. Eles são habilidades estáticas que tu pode achar. Só que em valores maiores. Então, por exemplo... Se eu não me engano, é possível achar até mais 3 para uma skill. Mais 2 para todas as skills de uma parte da árvore. Entendeu? E o Shaco, ele dá mais 4 para todas. Então, tipo, ele tá fazendo algo que não, talvez seja demais. Eu acho que botaria mais 3, porque é para todas. Certo? Mas, entendeu? Ele faz algo acima dos outros e por isso ele é único. Ele é algo superior. E ele tem 4 habilidades sucetadas, próprias e boas e bem utilizadas. Ok. Ou um item bem feito. E a segunda coisa que os itens únicos poderiam fazer que fosse interessante, tá? É alterar como skill funciona. Porém, tu altera a mecânica da skill e não o dano. Tu não aumenta a área da skill, tu não aumenta o dano que ela causa, tu não faz ela cair duas vezes mais coisas. Então, por exemplo, tu pode pegar uma skill que é single target. E a partir de agora ela vai deixar de ser single target, mas como ela deixou de ser single target, ela reduz proporcionalmente o dano dela para ser igual em 3 ataques. Só que ela não é mais single target, então tu tem o mesmo dano, só que tu altera como ela funciona. De forma interessante. Jogos que fazem isso. Path of Exile, Last Epoch, Green Dawn tem alguma coisa sobre isso, o Torchlight Infinity tem isso. Tá? Vários jogos já fazem isso. E bota isso como uma coisa especial dos únicos. Só os únicos fazem isso. E aí, por último, e aí agora já é uma ideia pro futuro. O que, que eu faria para botar de 7 nesse jogo? 7 item. Ele não pode ter poder. Eles não deveriam ter poderes específicos para itens, para não ficar poderoso demais, porque senão ele vai cair na mesma pilha do Diablo 3. E ele não deveria ter poder, ele não pode usar poderes de aspecto. Então, o que, que eu faria para que os 7 itens fossem interessantes? 7 item é o único item do jogo que a peça pode ter efeito que aquela tipo peça não pode ter. Então, por exemplo, o amuleto, não sei se vocês sabem, ele pode ter qualquer coisa do jogo, tá? Ele pode ter tantos ofensivos, defensivos e tudo mais. Então eu não usaria amuleto em 7 itens. Mas, por exemplo, a calça é um item só defensivo. Ela não aceita habilidade de utilidade, não aceita habilidade ofensiva, não aceita habilidade de recurso. Ela só aceita habilidade defensiva. Então, por exemplo, uma calça de 7 poderia vir com duas habilidades que não são de calça. E com números bons. E que os conjuntos deem algumas habilidades estáticas de novo. Aí só estáticas, sem habilidade de modificação de skill. Estáticas a mais. Por que, que tem que ter essas habilidades estáticas a mais? Porque quando tu usa, por exemplo, 3 peças de um set, uma glove, uma pants e uma bota, você tá perdendo 3 espaços do teu personagem para aquilo. Então ela tem que ter algum tipo de bônus pra valer a pena essa perda, porque você tá perdendo a possibilidade de botar aspecto, você tá perdendo a possibilidade de botar um item único, só que ele tem essa opção secundária de que ele tá te dando atributos, valores maiores e em maior quantidade. E principalmente atributos que não existem naquela peça. Então isso seria muito legal do tipo, putz, cara, não tem como ter utilidade em calça, mas tem uma calça que tem velocidade de ataque. Tem uma calça que tem velocidade de movimento. Tem uma calça que tem redução de cooldown.
Nada disso é possível na calça, mas tem 7 itens. Então foca o 7 itens pra ter esse tipo de coisa. Não deixa o 7 ter mais do que 4 peças nunca, não importa qual seja. Porque mais de 4 peças... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Máximo de itens que a gente pode ter no jogo é 12. Mais de 4 peças, 12 no Bárbaro. 11 no Rogue. 10 no resto, né? Isso. Se você tiver mais de 4 peças, você tem mais de 40% da tua itemização tomada por uma, por um equipamento que não pode se tornar tão obrigatório assim. Então, sets com 2, 3 ou 4 peças, ficar dentro disso. E o segredo do set, o que faça ele ser bom, seja colocar habilidades que não rolem aqueles equipamentos em números bons, né? Tipo, não adianta tu botar 1%. Não, é um número que vale a pena usar o item. E que a combinação dele dê pontos extras estáticos para que vale a pena tu perder poderes, mas que ele tá preenchendo coisas importantes da tua build, como por exemplo velocidade de movimento, velocidade de ataque, cooldown reduction, mais 2 para all skills e coisas do tipo, entendeu? Ou 2 para skill de todos os de classe, digamos que é o tal racha de magra, e assim por diante. Assim tu tens uma itemização legal, baseado em escolha. Você vai usar o único ou porque ele tá te dando uma bonificação muito interessante, estática, ou porque ele tá alterando a tua skill para tu usar ela de uma forma interessante, tá? Você está dando a opção do cara usar aspectos sem que os aspectos sejam obrigatórios para que as tuas skills específicas funcionem de forma que vale a pena usar elas. Ou seja, você consegue que a skill em si seja determinante de uso dela e não de alterar aquele aspecto, eu vou usar aquela skill. Ah, porque quando se torna genérico de recurso, de defesa ou de utilidade, você acaba se tornando todas as habilidades em genéricas, certo? Então você não é obrigado a ter o aspecto da explosão de corpo quando você tá transformado em coisa de fugir de como é que é o nome? Romante. Em Blood Mist, tá? Em Névoa de Sangue, pra fazer funcionar. Certo? E com isso, você cria uma itemização interessantíssima. A base do poder é o teu personagem, porque tudo que tu precisa pra skills funcionar está lá. Só que tu dá um monte de opção. Tipo, o cara vai olhar e vai pensar assim, putz, será que eu uso uma luva com um aspecto de poder tal que vai melhorar o meu ganho de recurso? Ou será que eu uso 3 peças desse set que uma delas inclui a luva? Porque essa luva... A luva não, agora a calça. Porque essa calça também tem redução de recurso. Só que aí, por incluir a luva, eu não poderia ter uma luva com redução de recurso. Mas a calça tem. Só que a combinação do set vai resolver um monte de problema meu com atributo, um monte de problema meu com resistência e tal, e eu vou poder procurar coisas melhores em outras peças. Só que aí eu não ganho poderes especiais. Ou será que eu uso esse único aqui porque ele vai me dar 4 em skills, ou aquele único ali porque ele vai alterar a minha habilidade hoje, que funciona em linha reta, pra ela funcionar em 360? Reduz um pouco o dano, mas aí o meu dano em área fica ao meu redor todo e isso fica muito bom. Olha como já mudou totalmente a itemização do jogo, sem alterar nada do jogo, sem ser as escolhas que se fazem. Deu 3 opções totalmente diferentes pro player. As 3 são válidas e viáveis. E é óbvio que uma delas vai ser a melhor. Só que, em momento algum, ele precisa de uma delas pra fazer a build dele funcionar realmente. Qualquer uma delas vai encaixar bem nessa história. Enquanto eu não tenho a combinação de... do item único,
com a habilidade de tal de geração de recurso, eu posso usar essas três peças de set aqui no lugar do que eu ia usar. Ele vai me dar velocidade tal, ele vai reduzir e vai fazer o meu personagem funcionar. Porque a skill já funciona. A skill não depende de ter o efeito tal pra funcionar, pra servir pra alguma coisa. E esses são os meus 10 centavos finais sobre itemização e beautificação do jogo. Eu gosto, tô gostando do jogo, eu já falei isso várias vezes, mas eu acho que isso é um ponto que eles têm que melhorar. E isso ia dar muito, muita diferença no endgame. Por quê? Se o endgame se tornar genérico, o game até pode ser um sucesso comercial, mas ele não vai ser um sucesso de crítica, o que significa que ele vai ter menos player ao final das contas. É o que aconteceu com o Diablo 3. O Diablo 3 é um sucesso comercial, mas não é um sucesso de crítica. E não é, quando eu não falo de crítica, eu não tô falando de crítica especializada. Especializada não serve pra nada. Crítica, sucesso de crítica é o que realmente traz as pessoas de volta a coisa. Então, por exemplo, tem filmes que não são sucessos comerciais, as pessoas voltam pra ele até hoje pra assistir o filme. Por quê? Porque ele se tornou cult, ou seja, se descobriu que ele era uma joia perdida. A mesma coisa acontece em filme que é um sucesso comercial e todo mundo hoje em dia pensa, nossa, esse filme é muito ruim. Ah, é a mesma lógica. Certo? E o que eu quero é que o Diablo 4 possa ser um dos dois. De preferência que a gente tenha muito jogo pela frente pra se divertir. Então eu espero que realmente tá aí. Então eu espero, sinceramente, que isso melhore. Ah, porque os itens são a base do jogo de novo, igualzinho no Diablo 3. Sem eles, as skills são quase irrelevantes, no final das contas. Eu preciso fazer o contrário. Preciso fazer com que as skills sejam relevantes, a build seja relevante, o que tu escolheu no teu personagem seja relevante, independente de RNG, e que o RNG melhore o seu personagem, mas ele funcione. Hoje, a forma com que eles fazem, eles consideram os poderes e reduzem a tua skill, fazendo a tua skill se tornar irrelevante enquanto tu não tiver a coisa pra fazer ela funcionar bem. E esse é um problema. Espero que mude isso e espero aí que todo mundo curta bastante Diablo 4 e eles têm bastante tempo pra mudar isso. E essa modificação que eu falei é uma modificação totalmente factível dentro do jogo, com o jogo já funcionando, com o jogo já rodando. Aquele segundo problema que a gente contou, não tem o que fazer, eles teriam que mudar a base do jogo, eles não vão fazer isso. Tá? Então eu acho que só eu mudaria essa parte de coisa, espero que o pessoal aí concorde comigo. E também se não concordar, não tem problema, a gente tá aqui pra discutir e aprender e tentar melhorar. Inclusive eu vou fazer depois bastante calma, um arrazoado disso tudo e vou botar no fórum da Blizzard, mas é pra outro momento. E é isso aí, pessoal, o vídeo foi esse, espero que tenham curtido. A partir de semana que vem tem alguns vídeos do Diablo 4 saindo aí já pro pessoal pra tentar ajudar um pouco inicialmente, mas eu não vou dar spoiler aqui do que eu tô pensando em fazer, beleza? Fui!